Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito.
Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo.
sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato. Pulmões abençoados, sinto muito. Por favor, me perdoe, te amo, sou grato.